E salve rapaziadinha, bom com vocês? Aqui quem fala é seu Janelinha e sejam todos bem-vindos, rapaziadas, a mais um vídeo aqui no nosso canal. Gente, antes de começar o vídeo, eu queria pedir para vocês deixar o like, também se inscreverem quem não for inscrito e ativar, gente, as notificações para não estar perdendo nenhum vídeo que o Janelinha vai estar trazendo aqui no nosso canal, beleza? Rapaziada, seguinte, isso é uma nova atualização aí do UX WhatsApp, rapaziada, da versão aí atual que vocês estão vendo aí no título do vídeo, rapaziada, então 8.92. Então vamos lá, vamos ver, rapaziada, o que é que tem de legal dele aqui. E particularmente, só, mano, atualizou a mesma coisa que o Fold atualizou. Mas pra quem ainda não conhece, eu vou mostrar algumas opções, tá? Não vou mostrar tudo aqui, vou mostrar mais o que tem de bacaninha dele. Tá bom, gente? E bom, se você quer ver, assista até o final aí, mano, pra tá me ajudando aí e não comentar coisa. Vale ressaltar, rapaziada, que é importante vocês assistam tudo pra não tá comentando, mas se tem acelerador de áudio, se bota figurinha nos status, é, né, se adiciona figurinhas da Play Store. Assiste isso tudo, mano, tá bom? Isso vai, né, ajudar demais comigo aqui e poupar os dedos pra escrever, né, responder vocês. Enfim, aqui eu já o WhatsApp já. Eu vou ativar o botão DND para ativar no início do vídeo. Porque eu mesmo assim onde liguei a internet, mas nunca se sabe, né, rapaziada? Enfim, é, essa nuvem que tá descendo aqui, se você não quiser, assiste o vídeo que eu vou ensinar vocês como tá tirando no meio do vídeo. Beleza? Rapaziada, bom, vou mostrar um negócio para vocês primeiro, a base, como falei para vocês, né? Os três pontinhos, vamos em configurações, ajuda e dados do aplicativo. E aqui você pode ver que é o YX WhatsApp, né? Que é o UX WhatsApp. Da V8.92, a base continua a mesma, que é a do Fold, é 2.21.11.17, by, né, EX Mod. Se vocês quiserem, é só o canal dele, é só pesquisar Y, né, Mods X, que vocês encontram o canal dele no YouTube aí. Enfim, rapaziada, bom, isso aqui não mudou praticamente nada. Vou mostrar aqui pra vocês, né, aqui do EX Mod, né, onde fica o check long dele. Eu creio que eu nem eu sei mais onde fica o check long do rapaz. Enfim, rapaziada, até não sei, mas não lembro muito direito, deixa eu dar uma olhada aqui. Bom, gente, eu procurei aqui, infelizmente não encontrei, talvez eu esteja um pouco doido da cabeça, não tô lembrando. Mas enfim, bom, rapaziada, atualizou um monte de coisa, são várias coisas, mesma coisa do Fold. É só assistir o vídeo anterior que você não tá sabendo, mano, ele atualizou muita, mas muita coisa, mano. Creio que, se ainda não sabe, vou mostrar pra vocês pelo tradutor, porque eu traduzi aqui o do 9.2. Aqui a correção de bug. Ó, podem ver. Ó, mas ficou em inglês. Ah, tá aqui. Ó, mãe. Ó, gente, a mesma coisa que atualizou no Fold, atualizou dele, tá? Adicionado, salvar a foto do perfil que não tinha, né? Corrigido o id view, né? Que é pra vocês olharem os status. Não tava funcionando. É, o microfone azul também não tava funcionando, então não funciona. Tá corrigido. Corrigido o falha aleatória de bate-papos oculto ao voltar. Mano, esse bug aqui não aconteceu comigo, pode acontecer com vocês, mas não tá acontecendo mais nessa versão. Corrigido set my nome, né? É onde funciona na Wine da Stock, você coloca o nome do que você salva no seu WhatsApp. Corrigido falha de seleção de cópia, também tava com esse bug. Corrigido notificações de bate-papo ocultar, causava falhas, né? É oculto que faltava falhas. Corrigido novo ícone de bate-papo arquivado, o texto sem cu. Outro também foi, né? Corrigido, retorne o antigo ícone excluído. Problemas de bolhas corrigido, status corrigidos permanente, problemas invisíveis. Corrigido papel de parede definido ao acidentar o doméstico. Não entendi isso aqui direito, mas enfim, talvez a tradução não deu direto, né? Conjunto de papel de parede fixo para travamento de tela de bloqueio. Corrigido falha de diversos divisor de status em alguns telefones. Corrigido a falha de read cache, né? Você salvar arquivar a mensagem para não subir. Corrigido a palavra padrão, né? Para não corrigido a palavra padrão não exibida na caixa de diálogo de colorido, né? Histórias corrigidos, silenciados, visualizados e recentes. Mais embaixo tem corrigido ler a mais, não funciona. Foi corrigido o problema de recepção de opção de receptor de respostas automáticas. Outras traduções melhoradas e outras melhorias também na versão aí da base. Enrolei um pouquinho pra falar, mano, porque eu tô um pouco gago e eu enrolo às vezes porque eu tô um pouquinho agitado. Infelizmente, eu sou assim às vezes, mano. Enfim, vamos continuar. Rapaziada, pra quem também tá se perguntando, ele também, mano, fixa mais de 3 conversas. Ele também caminha pra mais de 3 contatos. Mas essa opção de caminhar pra mais de 5 contatos, você tem que ativar. Então vou já mostrar pra vocês tudo aqui. Primeiramente vamos em privacidade. Vamos aqui
nessas coisas bem aqui, mano, que são novas pra quem não conhece, que tá agora tá na tela inicial, que é agendar mensagens. Isso aqui é uma opção nova, mano, do WhatsApp, do Fold, então ele vai acrescentar futuras betas também nessa versão aqui. Vale essa rapaziada, que essa versão aqui também é beta do EX Mode. Creio que também ele vai trazer atualização e você será notificado mesmo aqui na tela do seu próprio WhatsApp se estiver usando o EX, tá? Vamos aqui em mais, aqui embaixo, e aqui você pode agendar uma mensagem para uma pessoa. Então você pode sim estar agendando uma mensagem para uma pessoa sem estar, vamos supor, abrindo um WhatsApp de madrugada, mandar uma mensagem para uma pessoa. Assim, por exemplo, vou dar um exemplo para vocês bem da hora. Um aniversário da meia-noite, você dorme cedo. Então você pode agendar a mensagem para uma pessoa, né? Para mandar para ela de manhã cedo ou de madrugada, no, depois de meia-noite, né? Que a pessoa sempre manda assim. Então aqui você tem a opção, ó, contato selecionador. Então você aqui pode selecionar o contato qual vocês querem mandar. Eu vou selecionar aqui o meu janelinha mesmo, né? O nosso grupo aqui do janelinha. E aqui você bota o dia que vocês querem colocar. Ou seja, eu vou colocar no dia 27. O tempo é que vocês estão vendo que é 6h24. Então eu vou colocar 6h26, né? 27, né? E aqui vocês colocam o texto, né? Mensagem para encaminhar, coloca o texto. Aqui você seleciona várias coisas. Vou colocar, e aí, tropa? Não, e aí? Galera. Português aqui tá o certo. E aí, gente? E aí, gente? E aqui vocês clicam na pra salvar, né? Pronto, aqui, ó. Ok, a mensagem foi programada. Então vocês podem ver que ele vai mandar o time aqui, que é 18:27, então tá aqui, tá 6h24, e aqui ele mostra também a data e a mensagem acima. Se você não quiser, só clicar na lateral naquela lixeira e vai apagar a mensagem. Bom, volta novamente, vamos nos três pontinhos, vou mostrar aqui agora respostas, né, automáticas. Então, como o nome já diz, mano, ele vai, um robô vai ser programado para responder para você aqui. Mesma coisa, vocês clicam mais aqui embaixo. E aqui, rapaziada, você tem a opção aqui de responder, né? É, responder ser igual, caso for um texto, aqui, ó. Seu texto aqui será exibido. Então, vamos colocar aqui, já respondo você. Respondo você. Você. Vou botar com letra maiúscula aqui. E aqui, aqui você tem a opção, ó. Responder se tiver, né? E resposta ao ser, se for igual. E aqui tem responder todas as mensagens. Aí você pode ver. Enfim, rapaziada, aqui você pode agendar de acordo com o que vocês acharem bacana. Eu vou colocar aqui responder se tiver, né? Mensagem de resposta automática, que você seleciona o texto que você quer selecionar. E aqui, como eu falei pra vocês também, oi, já respondo você. Já respondo você. Aqui vocês colocam o dia que vocês acharem melhor. Se vocês quiserem aprender também, coloca aí. Aqui você tem o atraso, né? Você pode colocar aqui o atraso. Vamos supor, recomendo você colocar 3 segundos, que é o ideal para ir bem mais rápido para uma pessoa. E aqui tem um destinário, ou seja, se você quer colocar ambos grupos, né? Se a pessoa marcar você, ele vai marcar também de novo, falando que já responde com essa mensagem, sucessivamente. Vou colocar apenas contatos, o qual eu utilizo. Aqui você pode colocar o horário de início. Início às 11 horas, né? Vou no CB, começa às 11 horas. Meia-noite. Finaliza 11. Bota aí 23, né? E 59. Coloca isso aí, mano, que vai funcionar. Eu tô 59, gente. Vai funcionar. E aí aqui você salvar aqui embaixo, ó. Pronto, salvou. E vai funcionar o dia todo, mano. Não vai parar mais não, hein? Enfim, agora se você não quiser desativar, clica em desativar e ativar também a opção. E aí embaixo tem como estar escrito em português, né? Apagar ou editar. Editar também é a mesma coisa, mas não vou editar nadinha pra vocês, tá? Então essas coisas que foram adicionadas nas novas versões do WhatsApp. Também, rapaziada, eu quero mostrar as opções que tem do EX Mode. Vamos aqui na primeiramente em EX Mode. Vamos à privacidade de GB. Aqui todo mundo já conhece, mano, que são as privacidades do GB, tá bom? Vocês podem ver. Antes de deletar status, né? E antes de deletar a mensagem. Estica azul após respostas. Aqui quem pode me ligar também, né? Congelar o visto por último, ativar a tag de caminhada. Essas coisas são bem legais aí do próprio GB. A última opção diferente que tem do EX Mode é essa aqui, registro de acesso. Se você deixa o celular com um amigo, veja o que ele tentou acessar seu WhatsApp enquanto você não estava olhando. Então você tem essa opção aí de você falar com o desenvolvedor para poder falar aí, ó. Podem ver, ó, os registros ficam todos aqui. Agora sim, as opções da hora de privacidade, o qual você utiliza. Gente, eu já falei no vídeo anterior, se vocês estão sabendo, é só assistir o vídeo anterior que eu falei todo de EX Mode aqui. Agora eu vou nas configurações próprias daí do EX Mode, mano, que o pessoal ainda não conhece. Vamos aqui em complementos. Esse aqui é do próprio desenvolvedor. E aqui a primeira opção são minhas pastas.
Você clicando em cima de minhas pastas, gente, ele vai apagar as mensagens do qual, mensagem não, os arquivos do qual você quer selecionar. Por exemplo, eu vou selecionar aqui fotos, também quero selecionar vídeos, também quero selecionar prévias distintas. Eu recomendo você apagar as prévias distintas porque é cheio, mano, enche muito seu celular. E você clica só em apagar aqui embaixo, ó. Ele já apaga, podem ver 100% agora. Selecionei, ele apagou. Ó, lá em cima também tem uma chavezinha, que é a opção que ela vai, antes de destruir, ela vai apagar, a passagem do tempo ela vai apagando sozinha esses arquivos totais. Se você quiser só clicar lá no coisa lá em cima, tá esse tipo de 100 lá, né? A chavezinha lá, ele vai apagar sozinha as coisas pra vocês, geralmente. Enfim, olha, aqui tá vendo essa mensagem que tá pegando lá embaixo? Enviou, tá 628, tá vendo? Enviou a mensagem pra pessoa. Aqui você tem a opção de salvar os status, então aqui não tá aparecendo, às vezes funciona, às vezes não. Aqui na lupa, na grenagem, temos aqui todos os status e apenas salvos. Eu só vi alguns status aqui, estão vendo? Os quais eu salvei, da hora essa opção. A resposta rápida, né? Que é a opção dele mesmo. Mais aqui, seleciona aqui, para você não ficar escrevendo toda hora. E aí você tem a opção de ficar mandando a mensagem rápida para a pessoa, né? Sem, vamos supor, você trabalha com venda e não está usando o WhatsApp Business. É essa opção que vocês utilizam, o qual envia rápido, em vez de estar frescando e fazendo várias coisas. E é aqui, rapaziada, os estilos de texto, que você pode fazer algumas modificações. Eu vou colocar aqui, rapaziada, o nome janelinha. Janelinha 22K, né? Vamos bater 23K aí, galera, pra nos ajudar aí, né? 23K. Então tá aí, já que é pra eu trocar ele. E aqui você tem a opção, rapaziada, ó. Esqueci até de falar pra vocês direito da opção. Que vocês podem modificar alguma coisa. Ó, pode aqui, vocês selecionam qual vocês querem utilizar. E é só copiar de acordo com os textos aí que vocês estão vendo. É tipo uma fonte, né? Da hora essa opção. E aqui embaixo, então, vocês estão vendo aqui, ó, respostas rápidas, né? Respostas automáticas. Também nem mostrar agora pra vocês. Aqui os efeitos tem o neve, né? Que você não quiser utilizar, é só apagar, desativar todas as opções que não vão estar funcionando. Você também pode mudar, mano, o estilo de efeito. Aqui embaixo vocês podem ver, mano, que tem... São 5 opções. Você pode selecionar, tô em inglês aí, mas selecionar um por um. Vocês vão ver como é que vai cair, tipo, o estilo da neve. E lista de conversa, rapaziada, é pra vocês descerem, como eu tinha colocado a fly. E aqui eu vou mudar outra. Flip, né? Vou botar a fly aqui. O tipo de efeito de transição também, vocês podem ver. O zoom. Vou testar um zoom aqui, né? Vou testar um zoom. Zoom multi. Na hora que a gente abrir uma conversa, ele vai, né, fazer um zoom pra frente. E o estilo de efeito é quando você vai arrastar as mensagens para baixo no início do WhatsApp. Voltando aqui, as opções são conversas ocultas. Basicamente é só vocês ocultar, né, essas conversas dentro da mensagem arquivada, beleza? Todo mundo já conhece essa opção. De início, agora o pessoal também tá perguntando, rapaz, Jean, funciona a figurinha dos status? Gente, eu não vou abrir as conversas, pra falar a verdade, eu vou abrir as conversas e mostrar pra vocês. Ó, podem ver, eu vou descer, ó, como é que ele vai funcionar, ó, a transição, ó, a transição, tá vendo? Tá um pouquinho lenta, mas ele funciona. Eu vou abrir qualquer conversa também, do ADM. Podem ver, ó, aqui vocês podem ver com os três pontinhos, rapaziada, você tem as opções normais. Não mudou nada, apenas modificador de voz e acelerador de áudio tá funcionando. Eu vou pegar um áudio pra vocês aqui. Ô, mas depois vai me ajudar a namorar, velho, se tu puto. Tô vendo aí, tá o áudio aceleradíssimo, tá bom? Os emojis estão do iOS, se você quiser aprender a baixar o vídeo iOS, você pode vir aprender com o meu último vídeo, que eu falei tudo desse WhatsApp aqui. Aqui embaixo tem algumas opções, são um texto bomba, né? Que todo mundo já conhece, para vocês mandarem várias mensagens de acordo com o texto respondido. Na lateral também tem a opção de resposta rápida, como eu falei para vocês. A opção aqui também embaixo é o de textos, né? O Fry. E os Stinks, tá? Vou testar se funciona a figurinha nos status daqui a pouco. Abrindo o perfil do ADM, não tem nada para se modificar, apenas privacidade personalizada. Ocultar o nome de contato de grupos e sem chamados para a pessoa não ligar para vocês. A pessoa, né, do contato não ligar para você. Bom, vamos para a parte dos status. Olha, estão vendo como ele funciona? Ó, da hora, né? Podem ver as transições aí, como eu falei para vocês. Ele corta os vídeos 30 segundos, já testei, funciona tudo certinho. Ele baixa os status, ele também copia e compartilha. Eu vou abrir não entendi o que eu abri. Eu tentei abrir o perfil da pessoa, tá caindo pra cá, mano. Não entendi, mano. Ó. Vou abrir os status. Ó, abrindo pra conversa da pessoa, mano. Ó. Os status, mano. Ó. Ih, bugou o WhatsApp, gente. Beleza, rapaziada. O WhatsApp bugou. Vou fechar aqui novamente. Deve ter bugado mesmo. Talvez seja esse bug. Mas, como eu falei, o WhatsApp tá em beta. Pode ser que aconteça com o meu e não aconteça com o de vocês.
Enfim, rapaziada, tá com bug, não consegui abrir os status, mas dá faz 2 minutos que eu baixei o status de alguém e tava funcionando. Não sei, acho que é os efeitos lá que deu erro. Enfim, compartilhamento de texto, todo mundo já conhece, mano, que ele tem as opções aí de você colocar umas modificações a mais. Todo mundo já conhece. E figurinhas de status, Jean, funciona? Eu quero saber mais disso. Todo mundo fica perguntando isso aqui. Ele não funciona figurinhas de status. Que alguns celulares funcionam e outros não funcionam. Mas então é isso, rapaziada. Espero que tenham gostado do vídeo. Se realmente gostou, deixe seu like. Não esqueçam de se inscrever e ativar as notificações para não perder um vídeo que eu trazer aqui no nosso canal. Muito obrigado. Até o próximo. Fui!